Eita, vai rolar esse povo. Essa tá, viu? É de polvo, mano. Polvo com camarão. Eita desgrama. Vai segurando. Relembrar e viver, viu? Nosso primeiro podcast foi nessa lancha aí, ó. Embarcação Só Alegria. E aí, velho? Não sei se eu poderia falar isso aqui, mas estamos trabalhando, viu? Já agradeceu a Deus hoje pela sua vida? A direção do vento chama-se biruta. A direção que o vento está vindo, ela aponta a direção exata de onde o vento está vindo.